Caralho, muito foda essa caneca aqui. Pera pois que, é, né, cara. Eu que assim, Eu tô começando a ter a noção que isso daqui é um podcast. Então tem pessoas que só ouvem. Mas pô, se você só ouve, aí às vezes considere assistir porque é legal, cara. Oh e considere só ouvir também. Vai lá bombar a gente no Spotify. Verdade, cara. Aí eu acho que a gente podia ser maior. Porque assim, rola uma conversa aí, tá ligado? Hum. E agora eu serei polêmico. Ih, polêmico. Rola vai, uma passa, conversa passa, aí. Passa, que... passa, que, por exemplo, tava tendo aquele lance, acho que a gente já falou disso, do, do bagulho da MTV lá, uh -huh. que tinha os outros podcasts. Acho ah, que a gente falou quando a Nive tava aqui. É, assim, não, não tocamos muito no assunto. É, assim, porque pra, eu tava conversando com o Monarca esses dias aí no carro, e porra, é, eu caguei, pra ser sincero, eu não tô nem aí. Não é como se eu fosse ficar, mudar a minha vida, se... Eu fosse indicado para um prêmio da MTV. Ou sei lá de quem. Foda-se, não tô nem aí. Eu tô fazendo o meu aqui e é isso que eu tô focado aqui. Fazer essa parada. Eu e ele. E o Jean e o Serginho, quem tá envolvido com a gente. Mas é engraçado, eu acho graça mesmo. Eu, eu, a, o meu sentimento é. Puf, caralho, hoje, cara. Na tentativa de nos ignorar. Você assim, pode não gostar da gente, é possível. É possível. Eu falo merda. O Monarco fala merda. A gente tem opiniões diferentes, eu discordo dele, concordo com algumas coisas. E com quem vem conversar aqui, a gente fala merda. Ontem a gente ficou tempo falando coisas muito random com o Rolandinho. Sim, né? exatamente. E foi muito foda, inclusive. Andei, andei, andei a gente 10, andou né? num Tesla, moleque. E aí. Num Performers. É, moleque. O um cara É como se fosse andar num, numa montanha-russa portátil. Exatamente. O cara literalmente comprou um carrinho de montanha-russa. É isso. <laughs> é, é é isso. A aceleração do, do Tesla é insana, mano. É insana, é insana. Eu nunca me senti... É, é eu quase vomitei, cara. Mas continua falando aí. Tá bolado porque não colocaram... Não, gente... não tô bolado. Eu acho graça. Tá, tá com dor no cotovelo. E, aí, e aí os caras os cara entram numa de fingir que a gente não existe. Amigão, não adianta você fingir que a gente não existe. É muito pior pra você achar que a gente finge que você não existe. Tá ligado? Então, porra. Baixa a bola aí. E aí os caras... Não, é, é porra. Porra. Não, não. É verdade. Cê, cê, assim, é muito fácil, ó. Qual que, é, qual, que é a nossa, qual que é a nossa receita de bolo? A gente tá em tudo quanto é lugar, ao mesmo tempo, o tempo inteiro. Com todo mundo na internet. Com todo mundo na, E assim, eu não estou exagerando. Você pode. Ir, vai em qualquer lugar aí que vai ter conteúdo. Em qualquer lugar. Qualquer lugar. Até na Twitch tem conteúdo direto sem parar. Até na Twitch, principalmente na Twitch. Não, eu quero dizer até na Twitch, ah, porque sim. a Twitch é um, é um lugar é, onde tem vivo. live é, e tal. Assim, e a gente tá lá tem ao vivo aqui. E a gente Twitch. tá lá. Direto, o tempo inteiro. No Spotify, no Deezer e aí, iTunes. E aí os caras querem falar de, ah, não sei quem tá há tantos anos, outro não sei quem tá há não sei mais quantos anos. Outro não... Irmão, quem quem Hoje, em 2020, quem que é mais relevante do que o Flow no, na, no, na em, internet brasileira? Em, em questão de podcast? Eu diria. É, questão de podcast. É, questão de podcast. Em questão de, de material relevante. É, em questão de. Em questão de. Podcast, eu acho que a gente é o maior podcast em números brutos e em questão de relevância social, de impacto. Qu é quantas bolhas a gente atinge? A gente é o podcast que mais atinge bolhas diferentes do que todos os outros. Então, ó, vocês nunca me ouviram falando isso aí, mas eu, porra, não vem querer me diminuir também, né, cara? Já basta eu para me diminuir, porra. Pelo amor de Deus, cara. Porra, ouvir isso do Igor é uma raridade. Vocês têm Porra. que entender que o Igor normalmente se acha um bosta, tá ligado? É meio... É, tô até surpreso de ouvir ele falando isso ao vivo ainda. Mas sabe por quê, cara? Eu fico vendo uns caras aí dizendo que a gente... Ah, não, tem que baixar a cabeça para A, baixar a cabeça para B. Baixar a cabeça pro caralho, irmão. Eu tô fazendo o meu aqui, não tô nem lembrando de vocês, cara. Sim, baixar a tá cabeça ligado? Do, de qual? é bola, meu irmão. Eu baixo a cabeça pra Deus. Aí, aí... <laughs> Amém. Salve, salve Deus. <laughs> e aí, eu vejo os caras assim, cara ligados a, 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 a esses outros pro, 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 projetos aí, hum. falando mal da gente, tipo, abertamente no bagulho, como se, cara, eu não tô. Foda-se, irmão. Continuo, obrigado por falar de mim. Sim. Fala mais de mim. Fala, fala mal mesmo. Eu adoro. Que aí alguém vai saber que. Alguém que não sabia que a gente existe agora sabe. Valeu. Porra. Mas ninguém, não existe quem não sabe que a gente quem existe. Quem tá na internet hoje. A verdade é que quem tá na internet 2020, no ruim de tudo, já ouviu falar da gente. No ruim de tudo já ignorou um milhão de notificações é, do Cortes é, do Flow. É. Nunca assistiu, mas já teve que ignorar um milhão de notificações. Sabe quantas notificações o Cortes do Flow e o Flow tiveram esse ano? É tipo 4 bilhões de, de notificações, sabe? 4 bilhões. É 4. Bilhões. Então, a gente... e, não é, e é porque a gente produz pra caralho. Não tem ninguém aqui sentado em cima da bunda sem fazer nada, e não, irmão. Tá todo mundo aqui trabalhando aqui na intenção de ser rico. Certo? <laughs> é, nem na nossa. A gente quer ser rico e quer que todo mundo seja rico. E tem nossa uma boca. galera que tá só perto da gente e por estar tá perto da gente, tá se dando bem. Exato. Exatamente. Né? Exatamente. Ó, a gente não é, pô. A gente quer o bem de todo mundo, mano. A gente só não quer encher de saco. Também. Né? Deixa eu falar que o flow é mais relevante, porque é não tem como discutir essa porra é relevante porque assim eu não fico falando de e vamos ser, ser honestos aqui eu não fico a gente por mais que a gente fale um monte de merda com um monte de gente a gente chama os cara Relevante pra falar merda sim né e a gente não fala só merda a gente fala uma... não fala merda que eu tô falando aí sim, que, sim sim que, que sim pessoas, você, você, tá, fala, você fala que a gente fala merda só que eu falo merda com deputados eu falo merda com com pessoas da com mídia jornalistas, com jornalista com tá ligado advogado advogado exato com todo mundo mano com pessoas da internet com todo mundo Com um Ex-presidente do Brasil. Vai vir um ex-governador aí também. Tem aqui o Flow é um espaço para todo mundo. Essa é a diferença do Flow para as outras bolhas. As outras bolhas são bolhas. A gente não é bolha. É isso. Essa é a diferença. É por isso que o Flow dá certo. Porque a gente não é uma bolha. É, o moleque é que você falou merda. É aquele Igor é Foda-se sua opinião nesse, nesse sentido aí, cara. O meu, assim, você, eu, se você não gostar de mim, Mais tirar qualquer coisa que seja proveitoso pra sua vida dessa parada aqui, pra mim tá ótimo. Obrigado por ter assistido mais este corte e agora eu vou ter que te dar aquela dica monárquica que é o inglês. O inglês é fundamental, cara. Se eu não soubesse inglês, eu não estaria aqui. Isso é muito verdade. Se você acompanha o Flow, você sabe disso. Então, vai aprender inglês que é muito importante, cara. Tem um curso muito fera da WiseUpOnline.com.br online.com.br/flow, OK? Esse é o link para você acessar. É, que, pô, tem mais de 300 horas de conteúdo ali, tem professores nativos falando sobre vocabulário, sobre gramática, tem também é, documentários sobre situações reais que você pode ver lá fora e muitas outras coisas. Vai lá conferir, vai aprender inglês, que é importante, WhatsApp onlinecombr flow.